Dona Juliana? Vai, Luísa. E eu quero ver minha bambina. A madame trouxe o berço pro quarto dela. Dê o peito pra ela, Juliana. Eu vou. Mal a madame virou as costas e ela já foi buscar a Juliana na tal pensão. E eu acho que ela fez o que era certo, Luísa. Eu também acho, Antônio. E nem estou recriminando a dona Mariana. E então, dona Mariana? A Juliana está sem leite. Mas a filha grudou no peito dela, sugando feito uma bezerrinha. Mas de que adianta se ela está sem leite? Mas o leite pode não ter secado de todo, Antônia. E depois tem um Deus lá em cima que ajuda as mães aqui embaixo.